Mais um pistolete, mais um round, mais uma meia compra e é rush aqui pro bomb site B. Trapos dessa vez não conseguiu segurar ali, da queda o Coldzera consegue levar um jogador. Os molotovs ali pra atrapalhar, inclusive boas granadas pra ir minando a vida dos jogadores do Luminosity. Avança agora do Coldzera já pra finalizar um dos jogadores. C4 já dropado ali no quadrado. Onde é na mão desse Kagame, né? Uou! IKL ali com 13 de vida consegue uma eliminação. Os jogadores foram spotados ali pelo Coldzera, ele leva o showtime. Falta só o PKL com 13 de vida. Contra 3, C4 dropado ali no quadrado, round mais que encaminhado. É, ele ainda vai valorizando ali. Vai tentando alguma coisa. Mas o round já tá bem encaminhado. Até perigoso o PKL ficar enrolando muito, né? Pode pintar maldade no coração desse.